Bem, amigos da TV Mac, estamos nas preliminares do maior evento que vai ter hoje de MMA nas regras do UFC. Estou correto, não, Diego? Ah, eu estou aqui com o que seria o dono, não, da equipe, não, Diego Lima. Não sabe pela Chute Box aqui em São Paulo, não? A central da Chute Box é em Paraná, não? Curitiba, não? Ok? Tá? Deve ser hoje a maior equipe, não? O maior nome de equipe é a Chute Box, não? Então, como não podia deixar de ser, pela responsabilidade, não, e pelo seu trabalho, que é muito bem aceito em São Paulo, não? Por isso que te deram a representação para São Paulo. Não, então, Diego vai contar hoje como que está a equipe dele. Ele que é responsável também pelo, por dois lutadores, não, que vão fazer a super luta mesmo do Barueri Fight Combat 1, não? Então, Diego, entra em contato, vamos a conversar com o nosso internauta da TV Mac e fala o trabalho que você está fazendo. É, a gente hoje, graças a Deus, estamos com muita gente aqui na equipe, estamos com mais de 20 pessoas, tanto no Muay Thai como no Jiu-Jitsu, juntando tudo no Vale Tudo. Estamos com muito lutador internacional lutando nos Estados Unidos, na Filadélfia, aqui em São Paulo, e estamos com material humano muito bom, graças a Deus. Porque, infelizmente, de um tempo para cá, muitas equipes se desfizeram, muitas pessoas acabaram partindo do seu caminho sozinho, e a gente se manteve forte, unida, e graças a Deus, hoje estamos conseguindo estar aí nos maiores eventos do mundo, tanto lá fora como aqui dentro. Então, mas esse negócio de equipe é muito comum, não é uma tendência mundial, fazer desfazer, não é? Isso é, hoje em dia, porque assim, eu acho que muito lutador chega uma hora que ele quer montar a sua própria equipe, quer montar seu próprio time, e acaba fazendo isso. Mas graças a Deus a Chutebox ela continua muito forte. Hoje a gente tem aí representantes em todos os eventos do mundo. Então eu acho que assim, a tendência é realmente as grandes equipes elas nunca se desfazerem. Muitas equipes vão acontecer, vão surgir. Eu acho que a tendência é aumentar muito as equipes. Só que, graças a Deus, tanto em Curitiba como aqui em São Paulo, a gente está com material humano muito bom, está com muito lutador de nome. E graças a Deus estamos vindo assim de uma sequência de vitória impressionante. Uma pergunta. Eu sei que você só participa de eventos sérios, ou eventos que você venha a saber que vão dar um fruto para teus atletas, verdade? Conta para os internautas da TV Mac o que você acha do Barueri Fight Combat e da O organização. Barueri Fight Combat ele é de um grande amigo meu, do Genival, e quando ele me procurou e falou pra mim da ideia dele, do que seria esse evento, eu na hora aceitei e falei: Genival, se você precisar da gente, pode pedir, o atleta que você quiser pôr, a gente vai pôr, porque realmente é um evento muito sério, o lugar é muito bom. Foi um lugar onde já teve assim, uma das lutas mais famosas de São Paulo, que foi o desafio do Macaco Godoy. Então, na verdade, o ginásio é um ginásio assim exemplar, e o evento em si está sendo muito bem organizado, muito bem divulgado. Eu acho que realmente vai ser um evento assim que está para se tornar um dos melhores, não só de São Paulo, como do Brasil. Porque realmente, pelo jeito que chegou, o nível de luta, eles estão valorizando muito os atletas, então eu tenho certeza que realmente vai ser um evento que vai dar muito o que falar. Ah, e quem quiser entrar em contato com o Diego Lima para personal trainer, para treinamento personalizado, que nem você faz, ou seja, exatamente para a luta, não? Como que faz? Isso aí, quem quiser entrar em contato, eu dou aula na academia da Giovanni Gronk, na academia Peralta, né? Eu tenho o meu site também, que a pessoa, quem quiser entrar para saber, dá até para ver os lutadores. É um site que conta toda a nossa história aqui de São Paulo, né? Que é o www.muaitaidiegolima.com.br ou até mesmo pelo meu telefone mesmo, 7666-3380. E-mail, Orkut? E-mail é muaitai_diegolima@hotmail.com. E Orkut eu ainda não tenho. Eu prefiro. É muita privacidade, é muito falta de privacidade. Bom, esse aqui foi o Diego Lima para a TV Mac.